Olá, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Dr. Luiz Guilherme Labinas e o vídeo de hoje é sobre TOC, o transtorno obsessivo compulsivo. Roda a vinheta. Sejam muito bem-vindos ao meu canal, arroba Instituto Labinas. E hoje eu vou falar sobre TOC, um dos transtornos psiquiátricos que são mais conhecidos e emblemáticos e que muita gente utiliza até a nomenclatura de uma maneira errada no dia a dia, querendo dizer que as pessoas têm TOC quando na verdade não têm. Afinal, o TOC é uma doença crônica e progressivamente grave em alguns casos, então precisa até de respeito em relação a ela para entender de fato o que é ou não a doença. E ao final do vídeo eu quero que vocês entendam por que ela ocorre, o que leva a ela, onde ela afeta no nosso cérebro, quais são os sinais e sintomas, como fazer o diagnóstico. Então, vamos lá, assista esse vídeo até o final e se é ao final dele você gostar, não esqueça de curtir aqui, curta o vídeo, compartilhe o meu canal, arroba Instituto Labinas, seja no YouTube, no Instagram, no Facebook, no TikTok e também para quem quiser, eu tenho uma comunidade restrita no Telegram chamada Saúde Mental e Bem-Estar. Então é só se inscrever que lá todo dia tem conteúdo novo em saúde mental. Bem, vamos lá então, vamos falar um pouquinho sobre o TOC. O TOC, conhecido como transtorno obsessivo compulsivo, é um transtorno mental que inicialmente até ele começa mais na infância. É raro você ter um diagnóstico de TOC após os 35 anos de idade. O que a gente percebe é que boa parte dos casos começa lá com 6, 7 anos de idade e até 40% dos casos ocorrem antes dos 14 anos de idade. Então, para vocês perceberem, é um caso que já vem ali na infância mesmo. Até recentemente atendi uma jovem com 17 anos que estava suspeitando que tinha TOC, mas quando a gente foi perceber, o TOC dela tinha começado já com 7 anos de idade. E aí que os pais começaram a perceber que, nossa, já havia sinais. Então é um transtorno que de fato tem essa característica. Outra característica, ela normalmente acomete homens e mulheres de uma maneira mais equilibrada, embora na infância e adolescência seja um pouco mais prevalente em meninos e depois na idade adulta seja um pouquinho mais prevalente em meninas. Ocorre em cerca de 1 a 2% da nossa população. Então é relativamente frequente se a gente pensar. E tem mais diversas gravidades e variedades. Só que, se não tratado, quase 80% não vai ter remissão dos sintomas, vai continuar apresentando esses sintomas durante muitos anos. Certo, doutor. Mas por que que ocorre então? O que que leva ao TOC? O TOC, como eu disse, é uma doença crônica e ela ocorre em pessoas que já têm um perfil mais rígido, um perfil mais organizado, um perfil mais crítico, um perfil mais preocupado. Então, pessoas que a gente até chama de pessoas com aspectos de temperamento neuroticistas. Além disso, sabemos que há um fator de risco genético. Então, se você tem familiares de primeiro grau, você aumenta muito o risco de desenvolver, especialmente se familiar estiver na faixa etária adulta, mas se você tem familiares, por exemplo, que já desenvolveram TOC desde o início da infância, o risco é 10 vezes maior. Então a genética é muito favorável. Sabemos que alguns traumas na infância também têm associação, o abuso físico, o abuso sexual, o abuso psicológico também. Então hoje em dia já tem estudos relacionados a bullying. Existem estudos até relacionando o TOC com infecção de garganta por uma bactéria específica chamada Streptococcus beta-hemolítico do grupo A, que causa aquelas amidalites de repetição na infância. Então já há estudos falando sobre esse tipo de amidalite podendo ser um fator de risco para TOC. Então esses são os principais fatores de risco. A gente tem o ambiente social, com o fator genético e todos esses outros comemorativos de vida, inclusive temperamentais da própria pessoa. Tendo então a pessoa vai, ela tem um fator de risco para o TOC, ela acaba desenvolvendo TOC, mas aonde que no nosso cérebro, aonde que o TOC acomete? O TOC acomete algumas regiões cerebrais, os gânglios da base, o tálamo. Então são regiões específicas do cérebro, eu quero só falar os nomes para vocês entenderem que o TOC ele é um transtorno mental que acomete o cérebro de modo geral. Não é uma criação da psiquiatria, da saúde mental, não, é uma doença incapacitante, inclusive. Então ela acomete tálamo, gânglios da base, cíngulo anterior, que é o giro do cíngulo, ao córtex orbitofrontal, que é uma região mais frontal aqui do nosso cérebro, atrás aqui dos nossos olhos, né, na parte
na parte pré-frontal ali. Então, são regiões que são acometidas pelo TOC. E por que que o TOC é tão importante? O TOC ele é importante porque ele traz muita incapacidade e porque ele é uma doença altamente também comórbida. Estudos mostram que até 75% das pessoas têm algum transtorno mental associado. Então, é muito associado à depressão. Quase 2/3 das pessoas fazem episódios depressivos, justamente porque o TOC fica tão intenso, tão grave, a pessoa não consegue lidar com aquilo de uma maneira adequada, que ela vai desenvolvendo quadros depressivos. 8% das pessoas com esquizofrenia, por exemplo, também tem TOC. O TOC está muito associado a pânico. 1/4 da população com TOC já considerou tentativa de suicídio, já pensou seriamente em pôr fim à própria vida. Então, são dados alarmantes sobre essa doença. Dito tudo isso, vamos a uma parte muito importante sobre o que é de fato o TOC. Então, como a gente caracteriza e como faz o diagnóstico? De acordo com o DSM-5, é necessário que o TOC tenha duas apresentações base. Então, os pensamentos obsessivos, que eu vou explicar o que são, e os comportamentos ou rituais compulsivos, ou atos compulsivos. Legal. E o que são os pensamentos obsessivos? Os pensamentos obsessivos são pensamentos recorrentes, persistentes e intrusivos que aparecem na mente da pessoa. Ou então, nessas mesmas características, são atos mentais ou imagens que vêm à mente da pessoa e a pessoa sente muito desconforto com ela. Então ela tenta suprimir ou ela tenta até colocar um outro pensamento no lugar para evitar que esses pensamentos ocorram. E esses pensamentos geram muito sofrimento, geram muita angústia e muita ansiedade. E aí, para tentar reduzir esse sofrimento, para aliviar esses pensamentos, a pessoa ela faz comportamentos compulsivos ou rituais compulsivos. São rituais, são padrões de pensamento, são atos repetitivos que a pessoa faz para tentar suprimir o sofrimento e ansiedade acentuada gerada por esses pensamentos, ou para evitar que tenha o sofrimento desse pensamento, ou apenas para seguir certos padrões muito rígidos de comportamento. Então, para vocês perceberem, os atos compulsivos muitas vezes eles vêm em resposta a um pensamento obsessivo, a um sofrimento e uma ansiedade e angústia gerado para esse pensamento obsessivo. Interessante até dizer que na infância é mais comum um ritual compulsivo do que o pensamento obsessivo. Quanto mais velha a pessoa vai ficando, mais pensamentos obsessivos vão vindo à tona, tá? Então, é necessário que esses comemorativos eles existam. Não importa se são intensidades são intensidades muito fortes os dois ou não, mas é importante que os dois ocorram de alguma forma. Às vezes tem, obviamente, pessoas que têm muito mais um padrão compulsivo, também é feito o diagnóstico. Ou então tem um pensamento obsessivo, também é feito o diagnóstico. Mas essa dualidade é o grande centro, né? Norte do diagnóstico do TOC. E vamos então a alguns exemplos sobre de pensamentos obsessivos e também de rituais compulsivos para aliviar esse sofrimento. Então, algumas pessoas, por exemplo, elas têm imagens muito ruins de âmbito religioso. Então, começam a vir pensamentos, às vezes, religiosos. Algumas pessoas têm até pensamentos religiosos contra o que vai a religião dele. Então, dizendo assim, olha, você não crê em Deus, Deus não existe. Ou imagens de santos, às vezes, fazendo coisas ruins e que vai muito de contra, né? Destoa daquilo que a pessoa sente. Então, isso é um pensamento obsessivo. Ou então, um pensamento obsessivo assim, olha, a sua mão está contaminada, você está sujo. E aí você tem essa sensação. Ou então, olha, aqui embaixo tem um receituário, né? O receituário aqui não está em ordem. Ele precisa estar alinhado a 90 graus com carimbo. Isso não está certo. Ou então, será que eu chequei a porta? Será que ela está trancada? Esses são alguns tipos de pensamento. Há pensamentos, por exemplo, que a pessoa precisa contar. Não, eu preciso contar até 10 para subir as escadas, porque senão meu pai vai morrer. Eu preciso deixar as coisas numa determinada ordem, porque se eu não deixar as coisas numa determinada ordem, vai acontecer algo de ruim com o meu gato. Então, são pensamentos que intrusivos, a pessoa sofre com isso, e que muitas vezes não tem conexão com a causa em si. A causa e consequência não são conexas. Porque se eu deixar o receituário alinhado em determinado grau, eu vou evitar a morte do meu irmão, por exemplo. Não tem nexo. Mas aquilo é muito real para a pessoa. E uma característica do TOC, até dos pensamentos obsessivos, é o que a gente chama de ego distônico. Quanto mais aquilo não faz sentido para a pessoa, mais sofrimento é, porque a pessoa acaba realizando aquilo. Mas se ela tem o que a gente chama de insight, se ela começa a olhar para aquilo, olhando e falando assim, isso não faz sentido mesmo,
mais fácil é e menos grave o toque é. Então, quanto mais insight você tem sobre o absurdo que é aquele pensamento, mais fácil é o tratamento, ou menos difícil é o tratamento. Então, exemplo de pensamentos obsessivos. Agora, rituais compulsivos. Lembra que eu falei das imagens mentais, por exemplo, de Deus, de santos, ou então falando que Deus não existe? Algumas pessoas têm esses pensamentos, e qual que é o ato compulsivo que ela tem? Ela começa a perguntar para as pessoas. Deus existe? Começa a perguntar para a mãe, para o pai, por exemplo. Deus existe? É verdade que Deus existe? Mãe, eu creio em Deus. Ou começa a em uma religião exacerbada, começa a rezar, orar continuamente para tentar afastar aquilo. Por exemplo, quando a pessoa tem a sensação de contaminação, de sujeira, ela pega um pensamento, um ato compulsivo, e ela começa a lavar as mãos, porque ela está sempre achando que ela está contaminada. Ou a pessoa começa a alinhar o receituário, como eu falei, né, o carimbo, em determinadas ordens, alinhar as roupas, alinhar a cama precisa estar sempre arrumadinha em determinada forma, com o travesseiro alinhado, às vezes precisa que um livro esteja em determinado grau e fica muito tempo naquilo para conseguir fazer ficar na ordem do jeito que ela gostaria e se incomoda quando não está daquele jeito. O pensamento obsessivo de que a porta tá... Será que eu tranquei a porta? E o ato compulsivo é ficar checando. Então vai lá, tranca a porta, tá trancada. Aí depois que tranca, será que tá trancada mesmo? Mas eu acho que eu tranquei. Vai lá, volta e começa a trancar. Então esses atos de compulsivos também ocorrem. Atendi já pessoas, por exemplo, com atos de pensamentos sexuais. Recentemente uma pessoa heterossexual entrou no consultório e falou: doutor, tá vindo no meu pensamento que eu sou homossexual. E eu não me sinto homossexual, não é, a minha sexualidade não tá nesse sentido. E a pessoa, ela sofre porque ela se vê heterossexual, mas o pensamento é de homossexualidade. Então ela começou a questionar para os parentes dela: eu sou homossexual? Ou tá andando na rua, olha uma pessoa para ela, um homem, no caso dela, dessa pessoa, uma mulher, né? Então olha uma mulher para ela, ela fala: ai, será que eu sou homossexual? Será que ela reparou que eu sou homossexual? Então isso fica trazendo algum grau de sofrimento. Isso também pode acontecer em outros sentidos. Esse pegando um exemplo do que eu já vi aqui no consultório. Há também pessoas, que aí é importante a gente entender, que tendo os pensamentos obsessivos e tendo esses rituais compulsivos que eu citei, elas começam a fazer o que a gente chama de acomodação familiar. Ou seja, você começa, igual eu falei agora, a perguntar para os familiares: é verdade isso? Acontece isso comigo mesmo? Será que isso está acontecendo? E o familiar começa a ajudar essa pessoa: fique tranquila, não é verdade. Fique tranquila, não é verdade. E aí o que acontece? O familiar, ele entra no processo de toque da pessoa. Então é importante que o familiar entenda que ele não pode exercer esse papel de estar lá respondendo as perguntas, fazendo parte do toque, porque isso dá sinal de gravidade à doença, tá? Então esse é um processo, eu vou fazer até um outro vídeo depois explicando melhor sobre acomodação familiar. Legal. Dito isso, então, como que a gente trata o toque? Antes até do tratamento, só quero explicar uma coisa. Fazendo esses sintomas obsessivos e os rituais compulsivos, fazendo isso, a pessoa, ela perde muito tempo nesses rituais ao longo do dia, isso traz um sofrimento clinicamente significativo e ela também acaba perdendo qualidade de vida. Então, o toque tem essas características, não é simplesmente só alinhar as coisas, não. Ela tem, de fato, prejuízo, gasta muito tempo fazendo aquilo, tá? Bem, então voltando ao tratamento, o tratamento, ele é feito normalmente com antidepressivos. Então os antidepressivos, principalmente que têm relação com serotonina, os inibidores seletivos da recaptação de serotonina são muito bons. A fluvoxamina, conhecida como Revoque ou Luvox, paroxetina, a gente tem várias marcas, né? Paxil, Pondera, Pastrate, Roxetin, tem o Estalopram, a Sertralina, são remédios muito bons. Os duais, os também inibidores seletivos da captação de serotonina e noradrenalina, como a venlafaxina, a desvenlafaxina, a duloxetina, também tem uma certa eficácia. Há casos em que a gente precisa introduzir um tricíclico chamado imipramina. A clomipramina é um medicamento muito bom. Então a clomipramina, principalmente, ela é muito potente nesse tipo de situação. A amitriptilina também, os tricíclicos de modo geral ajudam bastante, mas a clomipramina dos tricíclicos é o mais importante. E às vezes a gente precisa fazer a associação dos ISRS, os inibidores da recaptação de serotonina, junto com tricíclicos. Há alguns casos em que começa a tentar essas associações, aumento de doses, e o que é importante é que no TOC, normalmente as doses são muito elevadas e a resposta demora mais para acontecer, às vezes 8, às vezes até 12 semanas, embora uma pequena resposta já é esperada dentro de um mês, e se não tiver, você pode sim, muitas vezes, conversar com o psiquiatra para ver se o psiquiatra aumentaria a dose, porque é necessário, normalmente, que as doses sejam altas do tratamento.
tá? Então isso é importante. Há casos de muita refratariedade que até procedimentos cirúrgicos podem acontecer, como gamma knife, por exemplo, entre outros. Então é um quadro grave, um quadro que às vezes requer até procedimento cirúrgico, como eu falei, e que se não tratado traz muito sofrimento a longo prazo. Bem, é isso. TOC é uma doença muito interessante, uma doença muito interessante. Eu espero que eu tenha ajudado bastante você nesse vídeo a entender um pouco mais, até de repente compartilhar com algum amigo, familiar que não está entendendo o que acontece com você, para que isso seja mais bem sedimentado na sua família, na sua vida social, tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Dá um like aqui, compartilha, comenta, eu tô aqui para ajudá-los. Um grande abraço e até o próximo vídeo.